Será que ele apanharam já? يا اخي بغلب من ذا معي انقاش salto aqui no palanco. Do jeito que o gajo está a resistir, eles já vão lhe deixar não cair. Ele agarraram, está aí, ele apanharam. Final, e arma tá onde, caralho? Essa é minha mão. Olha ali. Rapaz, nessa bola. Tá se mexendo no carro. Sai daí, pá! Sai daí, pá!